Tá, não foi ainda. Um dia se aprende. Quase, melhorou. Isso daí, não sei o que é isso. Salve, salve, seus cheiradores de cola bastão. E hoje estamos aqui mais uma vez. E é o nosso... O meu, pelo menos. É, o meu não é não. É o meu terceiro tirando contra. E nada mais, nada menos que Jubilau. Estou eu aqui. Pega no meu pão. Estamos aqui hoje para tirar aquele maravilhoso contra com leve castigo. Talvez está mais pesado que o último. Tá, talvez? O último foi contra o Eduardo Caralho, em que ele trouxe uma pistolinha de leve de airsoft. Mas hoje a gente veio preparado. Hoje a gente veio com uma M4A4, trouxe diretamente do CS, eu peguei ela. Tira a calça dele aí. Não, isso aí, ó. Pra vocês verem como ela é altamente perigosa, uma arma de não brinquedo, mas tá com a ponta vermelha, então é brinquedo. Se não tivesse ponta vermelha, seria o perigo, mas com ponta vermelha tá liberado. Pontinha vermelha liberada. Então esse aqui é o nosso castigo, né? 410 FPS na bunda, cuzão. Ninguém vai entender o que é isso, mas vai doer. É forte que só um caralho. O que a pessoa quer entender é que vai doer. Muito. Então é o que o pessoal quer ver. Bastante. O pessoal gosta de ver a dor em demasia. Outros. Chega! Bom, então hoje a gente vai jogar o quê, Juba? Fala pra galera. Street Fighter, The Game, coisa maravilhosa. Jogo. Olha isso aqui, ele olha pula. Que bonitinho, são bonequinhos de pau. Eu sou o azul, você é o amarelo. Eu sou o Marovis. E como vai funcionar o game? 3 mortes equivale a tiro. Um tiro. E aí, melhor de 5. Melhor de 5. Ou seja, 3 vezes 5. Bastante. Muito. Mas... ganhei 3. Um ponto pra mim é um tiro que eu vou te dar. Exato. Se no final ficar 4x4, é 4 tiros pra cada. Nossa. Quem fizer 5 primeiro leva. Enquanto isso, vou fazendo umas perguntinhas pra você, você Show. Vai me respondendo. E óbvio que a gente não pode esquecer do nosso Narga, né? Ah, caralho. Estamos... Hoje a gente tá aqui por causa de quê? O que que trouxe essa nossa amizade? O Arguir. Exato, e nada mais justo ele tá aqui no meio da nossa rodinha, né? Na verdade, tá mais longe do que você. Foda-se, mas é meu. Nossa. Que mangueira é essa aí, então? Essa que patrocinador é essa mangueira? Essa aqui, mano, eu tenho medo de falar e eu ser preso, porque ela é muito periculosa. Genial. Nossa senhora. É linda, né? Ela é a New Prince da Rota. Fucking New Prince. Caralho. Fucking New Prince. Coming straight from the underground. Olha essa mangueira, meu irmão. Na cor dourada das constelações nórdicas. Nossa senhora, Thor fumava com essa mangueira lá em Valhalla. Olha esse arguilho, cuzão. Fala dele agora. Cara, esse Nargas é top. Lançamentaço a Expo Russa. Exclusividade da Hunka King. Puta que pariu. Mano, essa junção do... do gostoso com o tesudo. Essa junção da resina com a madeira junto com o Narga. Mano, nossa, ficou maravilhoso. Mano, se você quiser saber bonito. Mais, eu fiz uma review. Tem review. Tá aí pra trás, dá uma procurada. Cusão, tá review lindo. Tá aí. Tá lindo. Então hoje a gente tá aqui com a nossa lindíssima Hunka King. Com a piteira, o Narga, o prato imperial. Depois da Hunka King vem quem? Roche. Pro Ruquinha. É o Pro. É o Pro. O Pro, tá ligado? Só pra quem manja. Muito gostoso esse Pro. E os nossos fodelásticos de alumínio são de quem? Fala pra mim. É. Miau. Predator, caralho. Predator Ruka com as poderosíssimas garras do Pred. Leão. O Pred. Pred. Tá acompanhando a gente, né? O mascote da Pred. Tamo junto aqui no time. Time Predator. Pred vai acompanhar nós até o final da Copa. Torcendo fortemente para o Brasil com suas novas embalagens na cor verde, amarelo e azul. E nossos carvões da Coco Beast. Hoje estamos com o carvãozinho flat. Quadradinho, bonitinho. Na verdade não é quadrado, porque quadrado é todos os lados iguais. É um exatamente. Retângulo. Ele é um coisa. Retângulo, aprendi em escola. Aprendi. E aqui, ó. Eu não panos, tenho, mano. Maravilhosos. Mas, ó. Cara, você não tem? Não tenho. Corre no site. Não, cabe. Da Air. Cabe? Essa daqui é mais simplinha, assim. Não, mas já é bonita que só um caralho. O trampo hoje, dia a dia, corre, corre. Mas se você precisar, seu tem pro seu tamanho. Não pode. Tem pro seu tamanho. É muito bonito, cara. Agora vendo pessoalmente, o pano é muito top. E, mano, vou deixar o link pra vocês todos aqui, ó, na descrição de todos os nossos patrocinadores. Mano, coisa pra caralho. Comprar o que for, entra aí nos links aí que você estiver procurando, que você vai achar. Então, bora lá tirar o nosso contra, vamos bora ver. Bora o nosso contra. Porque só lembrando que eu estou invicto, hein? 2x0 Planeta Tufi. Ah, mas você nunca contra jogou os comigo, universitários cuzão. Convidados. Você nunca jogou comigo. Eu sou mestre dos games, o mago dos eu games. Eu sou mestre da sua prima. Bora lá. Pra começar, a gente tem que um matar o outro, que não vai valer. Só essa não tá valendo, só pra começar. Tá, então já vamos aquecer aqui, ó. E... Ah, cuzão! E eu já cheguei aqui, calma, ó. Calma, não tá preparado. Calma, caralho. Prepara. A vida não espera você tá preparado, mano. Porque eu que vou esperar. Ih, já vai, pega aí, cuzão. Perdi minha bazuca. Tá
A cobra, a cobra. Te pegou! Te pegou também. Ai, me fudi. Não, me fudi não. Se fudeu. Só tô escapando aqui. Pega aí. Jogou lá fora. Chora! Ah, filha da play, puta! Filha da puta, 1-0. Tá 1-0 pra você? 1-0 pra você. Que é um Bader, já que ela não valeu. Caralho, o que eu peguei aí? Não, cobra! Ah, as te cobras bater com a minha cobra. Mano. Ai, que delícia! Já morre aí, 2-1. Oh, já morre aí, pegar, que aqui não, é o canal Planeta Tufi. Ai, Jesus Cristo. Por que inventaram a cobra? Vai, olha o seu próprio veneno. Desce, combate. Chora! Filha da puta, 2-2. Agora é o momento de mano. Se fode aí. Ah, se fuder. Isso aqui me lembra o Smash Bros, cuzão. Ai! O primeiro tiro! O primeiro tiro era o Tufi! Ah, tava ganho, mano. Você ia cair. O primeiro tiro era o Tufi! Lame minha bola! Foi na lomba! Isso deve não, dói muito. Calma, antes de apertar resumo, deixa eu já começar a pergunta, porque tá muito rápido e muito dificuldade. É. Você parece ser burro, rapaz! É, porque você já tá tomando no cu, né? Então, fudeu agora, porque tem que responder as perguntas. Tá. Você não quis começar com um canal, você começou só em live. Por quê? Porque você falou, vou começar a fazer alguma coisa assim, mas vou começar em live, não vou fazer um canal. Primeiro porque... já tinha bastante canal no formato que eu já acho legal pra caralho, puta que pariu. E... caralho! É a Spin Gorda. Calma aí, ó. Aí, mano, já tinha uns canal, né? Tipo, no formato que eu curtia. Eu já acompanhava o trampo do... Do Bacaro! Já acompanhava o Saca! Já acompanhava os caras, tá ligado? Já acompanhava o trampo dos caras, curtia pra caralho. Sempre achei um trampo muito fudeu. Sempre achei um trampo muito foda. E aí, mano, esse trampo que era muito foda. Você pegou duas. Vem cá pegar outra. Eu sempre achei um trampo muito foda. Ai, tá difícil. Mas aí o que aconteceu? O Facebook tinha acabado de disponibilizar a poder fazer live, tá ligado? Ele tinha aberto pro público, né? Porque até então só páginas verificadas e tudo mais. E aí... ai, Jesus. Ai, filha da puta! Três. Tá tomando cu, mano. Vou tomar tiro. Chora, pra play! Ai, nossa! No joelho, estraga a movimentação! E eu tava na casa desse meu brother, a gente, mano, falou, vamos testar essa fita aí, vamos ver qual é que é. Mano, o bagulho rolou, tipo, a gente fez a live só pros meus brothers. Mas se fudeu, seu trouxa. Só pros meus brothers e, mano, pros brothers dele, e o pessoal curtiu. Quem não fumava arguilha se interessou pra conhecer mais. E falou, pô, mano, os canais fazem justamente isso no YouTube. E se a gente passar esse conteúdo muito foda ao vivão no Facebook, e a gente começou a fazer, tomando o cu de novo desde a zero. A gente começou a fazer o bagulho pra passar informação pra galera, pra divertir, que é o formato, né, de falar bosta e tudo mais, e toma 12 agora. Toma 12. Plof. Ah, se fudeu. Caiu certinho em mim essa bomba. Olha. Ele gemeu. Foi na lomba de novo. Eu tô fudido. Aí, mano, a gente começou a fazer, tipo, sem horário, sem nada, pessoal, porque na época, cara, já vamos foder. Na época eu conheci o Saka, ó, e aí eu dei uma ideia pra ele, de tipo, porra, Saka, e se a gente, se tivesse um Arguilicast, mano, só falando bosta? Tipo, literalmente, ai, caralho. E tipo, eu falei pra ele um formato mais assim e tal. E cara, ele gostou da ideia. Ele na época não podia fazer, ele tá, óbvio, ele tá ocupado com as coisas dele e tudo mais. E pô, ele super apoiou a ideia.
Tanto que eu falo que ele é o padrinho da Live Ruka, se fudeu. Só fazer um parênteses aqui, invadir a entrevista de vocês, vai falar que ele é o padrinho da Live Ruka pra você falar pra galera que não tem treta, mano. Exatamente, eu falo, eles sabem, todo mundo sabe. O Argyle Cash é o padrinho da Live Ruka. É, mano, não tem nada a ver um com o outro, eles, os programas são diferentes, os formatos, o jeito de apresentar, tudo diferente. Só que ele foi o padrinho, a ideia veio dele, ele inclusive aprovou essa ideia. Filha da puta. 2-1. E aí com o tempo, eu fiz a primeira gravação com o Macario, se fudeu. 2-2. Fiz a primeira gravação com o Macario e, pô, ele gostou do projeto, abraçou. A gente falou, cara, nós dois somos dois puta trouxa, vamos juntar as trouxices e fazer um bagulho junto, tá ligado? E ele gostou da ideia e a gente seguiu junto, cada vez mais profissionalizando. Tomou um patrocínio, o fim fudido. 3. É o quê? Agora é a hora do tiro? É 2 tiros pra cada um, já foi, hein? Nossa, mano, que dor horrível. E aí, mano, foi pegando um profissional. Se fudeu 1-0. 1-0, se fudeu. Cara, reclama com Jesus, não é comigo não. Deixa eu te falar, eu não fiz nada. Eu não tava nem sabendo de nada. E aí, mano, o bagulho foi ficando mais pró. Como é que faz isso aqui? Toma aí, ó. Não. Foi ficando mais pró, foi ficando mais pró. E mais pró. Mais pró. 3, 2, 1, bum. Foi ficando mais pró, entrou patrocínio e chegamos no ponto que a gente tá hoje, do nosso escritório e tudo mais, e um monte de projeto da hora rolando. E, cara, tô feliz pra caralho, agradeço muito 2-0. Não, 3, se fudeu. Mano. Cara, eu nunca canso disso, eu parei o dia inteiro isso aqui. Agora foi na puta. Ai, caralho. Foi na coxa. A lomba dói menos. Ai, eu vou mijar. Puta que pariu. Ai, tirando conta. Eu sou tu fim, tirando conta. Ah, tô fodido demais. E é isso, mano. Chegamos onde a gente chegou. O profissionalismo ficou bem grande. Tô muito feliz com o projeto, com todo mundo que apoiou e tudo mais. E vamos que vamos, cachorro! Cara, e nessa sua evolução toda que você falou que começou em tal lugar, e como que foi... Como que foi indo? Vai se fuder. E aí, depois, cara, que eu fui... Nossa, muita concentração aqui, pessoal. Depois que, cara... 2-1. E aí, depois que eu fui pra minha... Eu comecei a gravar na minha casa, né, sozinho, projeto sozinho. Não tô vendo. E gravava na minha casa, e gravava com... nos lugares que eu ia. Nossa, tio. Caralho, cuzão. Ai, caralho. Ah, o raio tá só do meu lado. Se fode aí. Vou te caçar, meu irmão. Vou te caçar aqui, ó. 3-2. É 4 tiros. 4 tiros contra 3. É 4 tiros contra 3. Calma, eu tenho que tentar mostrar essa. Foi a última. A última não, pode ser que não. Pode ser que sim, pode ser que não. E aí, mano, quando eu juntei com o Du, a gente foi... Puta que pariu. Quando eu juntei com o Du, a gente foi pro República do Naga. Beleza, gravamos lá uma cota e tal. Ele era sócio e tudo mais. E aí, por alguns motivos pessoais dele, ele saiu do República. E logo eu concordei que a live seria ideal a gente estar sempre junto no mesmo lugar. A gente começou a gravar no SP Premium Lounge, que é um lounge de uns amigos nossos. Agora fudeu. Ah, fudeu o caralho. Nossa! E aí a gente foi pra SP Premium. Ai, caralho, 2-1, 2-0. O SP Premium seria o quê? É o lounge do que a gente começou a gravar, dos amigos nossos e tudo mais. E de lá a gente começou a montar o projeto de escritório, que já tava sendo pensado desde lá da República. E a gente aproveitou. Caralho, tô apertando o botão de fudeu, 2-1. E aí a gente que resolveu tocar esse projeto com o Silveira da Pombo. É, a Nai entrou também numa parceria com a gente. Se fudeu 2-2. E aí a gente resolveu tocar, eu, o Silveira, o Du, a Nai entrou também nessa parceria e a gente abriu o escritório, que a gente vai ter o canal da Arguile, a Live Ruka, a Pomo Produções, tem alguns projetos com a Nai também. E evoluiu desde a casa do meu amigo, até sozinho na minha casa, República, SP Premium, e agora a casa do meu amigo, República, até sozinho na minha casa do meu amigo, e agora o nosso escritório que é a casa do meu amigo. Agora vocês têm um escritório só pra vocês. Só nosso, todo nosso. Eu vou dar uma fumadinha aqui, ó, e da fumaça vai ser a pergunta. Coloca aqui a pergunta aparecendo na fumaça. Tá me tirando, porra! Ser cauteloso.
Vem com a cautela aqui, ó. Olha só a cautela pra onde vai. Pô, filha da puta! 4x3, tá bom, 4x3. Talvez é melhor não entender a piada. Tomei no cu 4x3, mas se eu ganhar aqui, se fodeu. Nossa! Nossa! E você, seu trouxa, como você teve a ideia de começar essa porra? Não, é eu que faço pra mim. Ah, pau no seu cu, como você começou? Pega a espada. Ei, seu trouxa, como você começou? Pega a espada, ela é boa. A espada aí pra você. Como você começou essa porra? Peguei. Quer saber como eu comecei o meu? Não vou te falar. O dia que for lá no seu, você me faz a pergunta. Tá, então pera. Aqui é o dia. Deu fazer as perguntas. Tá, então faz enquanto eu te dou um couro. Você já é do mundo do Arguilho faz tempo? Cara, como eu falei, eu comecei conhecendo pessoal dos restaurantes, árabes, conheci o Maktoub, conheci o Saka. E aí. Será que você volta? Fui conhecendo a galera. E tipo, fui pegando amizade, tipo, naturalmente. Eu sou uma pessoa que gosta de fazer amizade, faço questão de fazer amizade com as pessoas que eu conheço. Ah, filha da puta! E aí... O amor pode acontecer. E rolou, mano. A amizade rolou naturalmente com todo mundo. Eu sou muito grato por todas as amizades que eu tenho no mundo da Guilherme. E, cara, foi do caralho, tipo, acompanhar essa galera e do nada tá com eles no rolê, tá ligado? E hoje em dia, trabalhando com eles, trabalhando com o Saka, trabalhando com o Du. E você sempre... Toma! 2x1. 3? Foi 3? Foi 3. Me fudi, 4x4. E é isso, cara. Sempre admirei o trabalho. Acompanhava o Saka na época do podcast. Podcast ainda até que foi mais novo. Eu digo, você acompanhava eles já da época que eles eram o blog do Arguilho. Acompanhava. Antes do blog era o... Blog do Tio Bob. Não, antes do blog. O fórum. Fórum do Arguilho, sim, acompanhava. Então você já fuma faz bastante tempo. Faz uma cotinha aí já, mas que eu comecei realmente a me aprofundar. Faz um pouco menos do que eu realmente comecei a fumar. Você acompanhava mais do que... Nunca tive... Demorei pra ter meu primeiro Arguilho, inclusive. Usei muito dos meus amigos, até eu ter coragem de comprar meu primeiro. Fumava, o pessoal de casa não sabia, tudo mais. Mas hoje em dia é muito bom, tipo, ter toda essa galera de amizade. Donos das... maioria das marcas são amigos. Eu não tenho amizade com ninguém no mundo do Arguilho, então... Tá certo. Todo mundo virou amigo. Pessoas que eu admirava pra caralho, hoje em dia admiro mais ainda, porque eu acompanho mais de perto. Algumas eu tenho o prazer de trabalhar e, cara, é muito bom isso daí. Quando você faz as coisas... Não só por dinheiro, não só por fama, não só pelas coisas, você faz porque você gosta de fazer aquilo com aquelas pessoas, o negócio flui de um jeito muito incrível. Melhor, né? Muito incrível, muito incrível. Ai, morre, vai se fuder. Vai morrer. Filha da puta, 1x0. Ah! É dois! Eu não acredito. Zero. Vai pra tomar no cu! Aqui é Victo! Invencibilidade, rapaz! Ninguém me tira! Virada de game surpreendente! Ô, Lion, é um cara do nosso canal, a gente vai deixar ele dar o último tiro aqui, né? Dentro da câmera! Então assim, o Lion tá aqui sempre conosco. Hoje ele vai dar o tiro, o último tiro. É verdade. O tiro da vitória, Lion. Você mudou? Eu não sabia! Eu não sabia, eu juro! Juba, não foi hoje. Mas foi do cara. Mas então, vamos terminar aí sua resposta. Vamos continuar o joguinho aqui sem valer agora. Não tá valendo. Só vou ficar puto mesmo. Nossa! Principalmente o projeto do escritório, a ideia é profissionalizar bem agora. Mais do que já tava. Você quer um dia viver só com isso? Você pretende? É um plano. Eu já tô num modo que eu nunca imaginei que seria possível fazer isso, fodeu. Nunca imaginaria ser possível, tipo, tá onde eu tô agora. Chegar a ganhar um dinheiro com isso, você nunca acha? Imaginei um negócio desse. Quanto mais construir um escritório pra trabalhar com isso... Isso é muito do caralho, velho. O pessoal que pensa em criar canal, quer fazer alguma coisa, se fodeu, em prol do meio do Arguilho, cara, faz porque gosta. Eu recebo algumas mensagens na live de gente que, tipo, claramente quer abrir canal, quer fazer alguma coisa só pra ganhar coisa. Cara, essa não é a vibe do negócio. Filha da puta! Não é puta. Ideia, né? E, cara, não funciona se não é por amor, não adianta. Então vamos pra última pergunta da nossa entrevista. Olha aqui, caiu várias armas. Tem planos futuros hoje pra live, Ruka?
Você pode dar um spoiler aqui pra rapaziada que tá acompanhando? Tem, a live já vai voltar agora, a gente tirou umas férias pra reformar tudo. E ela já vai voltar, mano, muito cabulosa, num formato completamente novo. Um bagulho muito foda, que a gente desenvolveu eu, o Du, o Silveira. E tivemos uma ajuda filha da puta de grande, maravilhosa, do Saca e do pessoal da HB. Ajudaram pra caralho. Beijo pro Saca, pro pessoal da HB, que tá ajudando pra caralho. E aí a gente pretende crescer a partir desse novo formato. Vocês já vão ver que vai tá, mano, do caralho demais, velho. Absurdo, tá absurdíssimo. A gente quer, a nossa meta é criar um conteúdo cada vez mais lindo, mano. E você olhar e te encher o olho, mano. Fala, caralho, mano, os caras tão gravando os bagulhos de argile e tá desse jeito. Imagina se for um bagulho com mais, mano, mais recurso e mais, maior alcance, mano, vai ser um bagulho muito periculoso. Exato, porque a partir do momento que você começa a ganhar um dinheiro, você consegue dar uma investida, né? Sim, e a gente tem tudo que se unir nessa porra, mano. O Saca tá fazendo um trabalho maravilhoso de levar o argile pra fora desse mundinho que a gente vivia só do argile. E o Du também, mano, crescendo o canal maravilhosamente. Todos os youtubers estão crescendo pra caralho. Eu adoro ver youtuber crescendo de argile, porque, mano, querendo ou não, é o que a gente faz, tá ligado? Então, a gente vai ficar por aqui. Muito bom ter jogado com você. Muito bom ter ganho de você, melhor filha ainda. Da puta. Grandíssimo. É, além de tudo, o importante não é só a vitória, mas importa. É, o importante é a amizade, mas o que importa mais é a vitória. Eu perdi. Não, não faz mal. Eu ganhei. Vai peidar mais alto. Pode peidar, pode cagar, eu ganhei. Filha da puta. Que adianta ser um cagadão perdedor? Puta. Se eu soltar um cocô e ser melhor que o seu, eu vencer. Bom, espero que você tenha gostado. Espero. Você pra caralho, demais. Um demais dia ter você aqui de novo pra sua revanche, quem sabe? Vamos fazer revanche. Vamos ver se você agora consegue ganhar, porque. Ah, eu vou treinar nas coisas. Não deu, hoje não deu. Treinar todos os jogos do mundo. Inscreve nessa porra. Então vamos aí, porque é rapidão, se mano. Se inscreve, dá o like. Mano, você já tá vendo o vídeo, já tá lá o like e o inscrever. É só clack, clack, já era. Se quiser também tem minha página do Instagram. Silva vai deixar aí, ó. Passa aí também a da sua, Live Ruka. Live Ruka toda quinta-feira a partir das 9h30. facebook.com/ Uma dádiva dos ninjas. Live Ruka toda quinta-feira, 9h30. Na eu sua telinha. Na sua telinha do seu PC, do seu smartphone, do seu PC. E se você ainda não conhece, corre lá pra dar um like na página pra sempre que tiver os vídeos ao vivo. Lá você vai aparecer. Live Ruka está online. E vai ter bastante fumeta participando assim. Ah, vai ter fumetinha lá junto os agora. Fumetinha participando. Da hora de entretir com a galera assim. Tô com os projetos de começar a fazer live na Twitch. Jogando. Eu quero seguir um pouco do passo do Arguile, só que junto trazer um pouco do game, tá ligado? Do caralho. Porque tem bastante pessoal nesse mundo, eu acho, que do Arguile que joga alguma coisa. Com certeza. Então eu quero tentar juntar os dois e fazer um bagulho da hora. Então eu tô tentando começar agora, fazer umas lives na Twitch, pra quem quiser acompanhar. Tem também aqui, eu deixei o link da Twitch aqui em cima, se quiser já deixar. Dá um like, é só apertar no coração. E sempre que eu tiver online, você vai receber uma mensagenzinha, um e-mail, se não me engano, recebe. Se você tiver ativado as notificações do Twitch no celular, se você tiver aplicativo, vai aparecer. Vai aparecer. Vai aparecer tudo pra você. Qualquer lugar, já tá no banho, vai aparecer. Então, se você tiver curiosidade, o dia que eu estiver online e você não estiver seguindo minhas redes sociais, que você já devia estar seguindo, vai aparecer. Devia. Vai aparecer. E é isso. Bom. Valeu, Luba, seu lindo. Muito obrigado. É nóis. Qual o seu nome inteiro? Não vou falar, não. Tá bom, Dutra. É Robson. Na verdade, eu sou seu pai.